Fábio, dá pra ir? Cuidado, pilotinho, cuidado, ah, caramba! Passou? Então levanta, bora!
vai, hein? Tem que bater o pé pra subir. Já tá começando a ficar solta a terra. Você subiu primeiro, tava agarrando, ele já começou a patinar. Filmar esse caboclo agora. Aí galera, ó, morro do desafio aqui, ó. Vassoura da bruxa. Segundo. Oi. Ah, não, vou não. Você filmou eu? Filmei. Deu certinho hoje? Olha! Olha! Hoje eu quero ver. Olha! Depois você anda nela pra você ver. Vai lá, Dinei. Eu vou nela, velho. Pode ir pra você ver a moto. Cuidado pra descer aqui, que tá uma foto. Encaixa na valeta aqui. Vai ter que dar a mão agora, ó. Tá bom. Aí subiu bonito, hein? Dá também pra caralho. Aí não tem graça. Aí é apelação, pô. Pô, ele alinhou, hein? Aê, ó! Ó, tá vindo, hein? Tá vindo! Ó! Oi! Caralho! Foi dominado. Ó! Eita porra! Tá abrindo trilha nova! Galera! Não vai não! Ele não vai não! Tem que tentar pelo menos umas 5 vezes.
Não vai não! Ele não vai não! Mano, vai virar! Hã? Ah, próximo piloto aí, hein, galera. Ó, Husqvarna, hein, 610. Aí é potência, hein. Aí, Thiago, igual a sua lá, ó, do Supermoto. É louco. O negócio tá na marcha lenta. Tem rapidinho, 230. Oi, oi, oi. Olha, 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 olha! Segura! Segura! Ó, Broizinha com motor de XR200. Lindo. Essa é aquela ali. Quase que não pega, tem mais um, tem mais um. Subiu, subiu, subiu. Quase que não pega esse subindo, hein. Vamos ver se tem mais alguém. Opa, mais uma, hein? XR200. Agora vai, hein? Você deu uma roiada no começo. Vamos ver agora. Ah! Oh, roio! Olha o grau, olha o grau.
É disso que a gente gosta, a gente não goia.